mas eu venho de muito longe, de um lugar de onde ninguém ainda voltou. Não há sol nem lua no país de onde venho, só há espaço e sombra, nem caminho nem atalho, sem terra para os pés, sem ar para as asas. E no entanto, aqui estou, porque o amor é mais forte que a morte e acabará por vencê-lo. Ah, quantos rostos sombrios e coisas terríveis vi na minha viagem. Quanta dificuldade teve minha alma, que voltou a este mundo pelo poder da vontade para reencontrar seu corpo e reinstalar-se nele. Quantos esforços precisei fazer antes de levantar a lápide com a qual me cobria. Verdadeiro morto-vivo, o vampiro tem a tez pálida, os caninos longos e pontudos, os lábios vermelhos, as unhas compridas, sua mão é gelada e seu pulso forte. Ele deixa seu esconderijo acompanhado do ruído de cães ou de lobos uivando para a mente. E quando se infiltra numa casa, provoca o irreprimível torpor das pessoas acordadas. Alguns afirmam que ele pode metamorfosear-se em mosca, rato ou morcego para vir espiar a conversa de seus perseguidores sob essa forma. Enfim, que é capaz de comunicar-se com seu semelhante por telepatia. Ele desce pelos muros de seu castelo como um lagartixa. Afim de que aflores, com plenitude, o seu espírito vampírico mais profundo, aquela faceta predatória que oculta-se em tua anima, na manhã e tarde que antecede a realização do ritual vampírico, que deve ser feito à noite, vejas o maior número possível de filmes sobre vampiros, perscrutes com diligência, romances vampirescos, tal como o clássico de Bram Stoker. Deleite-se com versos de vampiros. O mais importante, porta-te, pensa, fala como um vampiro, para que à noite a natura de todos os vampiros seja a tua natura e possas efetivamente realizar o ritual. Para o ritual vampírico, você precisará de velas negra e vermelha, taça ritual, imagens que representem seu eu vampiro, à sua escolha, e não pode faltar a imagem da vítima. Pronuncia em enoquiano a invocação de teu eu vampírico. Faze-a da maneira mais bárbara e libérrima possível. Madariatsa Toredotsu
Uadariatsa, Urukaha, Abuaberi, Tabauri, Biriatsura, Arimatasa, Adripano, Kurisata, Dubitsa, Yulakami, Biriatsudi, Uariko, Adodi, Ori, Otkasabe, Kotinui, Ripire, Va, Utsata, Sakakore, Umela, Ot, Biridazo, Nadri, Kakarei, Aoidea, Correme Peda, Tore Zodu, Zodakai, Oda Zodamiranu, Asapeta, Si Besi, Utapona, Das, Suri Zodasa, Kia, Balatanu, Odo, Chikale, Odo, Odo Zodanaruda, Bella Peri, Yatamana. Vítima, tu ainda não pertence. Tu estás consumido. O vampira sou, o vampira fui, o vampira serei. Viverei por toda a eternidade. Os mortais, eles têm como lhes convém. Pelos poderes da sombra, retorno para meu corpo, pronta para atacar novamente em outra noite. Com o especialíssimo oferecimento de spray antivampírico Polidori contra vampiros e outros filhos da noite. Taça coisa feita magia vintage para brindares com magos, mênades e demais notívagos. Uso diário e ritual. Aqui é o seu amigo Gato Preto para mais uma sessão de perguntas e respostas do seu programa Canal Sortilégio. Primeiramente, gostaria de agradecer as inúmeras epístolas, cartas, e-mails e telegramas que recebemos de nossos fidelíssimos ouvintes. Pois bem, a pergunta de hoje é: vampiros alimentam-se apenas de sangue? Antes de dar uma resposta a esta dúvida, enviada por um dos nossos ouvintes oriundos de Xuistefora, temos que fazer uma espécie de retrospecto de como surgiu esta crença de que vampiros alimentam-se única e exclusivamente de sangue. Sem apelar, como fazem alguns psicanalistas de meia tigela ou psicólogos de segunda linha, para uma espécie de crença arquetípica no sangue como a fonte da vida, que no fundo nada mais se trata do que uma crença bíblica do Levítico tentando se transformar em profundo saber do psiquismo humano. Ou ainda, sem remeter a crenças do sangue como fonte do sagrado nas religiões indo-europeias, como muitos fizeram. Não, vamos ser mais notórios, mais evidentes e imediatos. Afinal, não precisamos inventar origens e apelar para falsos genealogismos aqui, não é, meus amigos? Pois bem,
Temos que então para ver de onde surge essa crença no Ocidente e, de certa medida, em todo o mundo no pós-Segunda Guerra, ao pensar que vampiros alimentam-se exclusivamente de sangue em Bram Stoker. Sim, Bram Stoker, o irlandês, que com o seu livro Drácula, da última década do século XIX, foi aquele responsável direto pela crença de que vampiros alimentam-se exclusivamente de sangue. Para criar o seu antagonista, e venhamos e convenhamos, o personagem principal que todos querem ler em seu romance, Bram Stoker teve que fazer uma espécie de estudo de campo historiográfico, folclórico e talvez mitológico da figura do vampiro em vários locais e algo que remeta ao vampiro em vários momentos e personas históricas. Assim, ele trouxe para o mesmo cadinho a figura de Báthory Erzsébet, a condessa de Sangüngra, trouxe a pujança, a virulência, a sanguinolência belicosa de Vlad Sepeș, o romeno monarca e guerreiro medievo, e mais ainda uma série de crenças do folclore romeno, com uma pitada de folclore eslavo aqui e acolá. Mas um bocado, aí sim, de alguns elementos, digamos, interculturais dele mesmo, da crença de um certo sexualismo reprimido vitoriano posto na uma forma mais, digamos, decantada a partir da noção de sangue e energia vital, e, claro, né, um tanto quanto de crença imaginária que se poderia pensar em amplo sentido do sangue como uma forma de manutenção da vida. Bom, tudo isso misturado, temos a figura de Drácula, o antagonista e personagem principal do romance homônimo do irlandês Stoker. O sucesso desse romance seria inigualável, talvez, se pensarmos que foi escrito na década de 1890 e até hoje, mais de 100 anos depois, ainda é um livro que vende. Mas, mais do que o sucesso do romance, nós temos o que ele suscitou no que podemos chamar da cultura genérica. Cultura essa muito abancada no cinema, na sétima arte. E a sétima arte, com figuras como Bela Lugosi, Christopher Lee, ou mesmo, talvez hoje um pouco obscuro, Max Schreck, produziu um fortalecimento dessa imagem do vampiro como alguém que se alimenta do sangue, da energia vital, disposta de forma mais material possível de outros entes. E mais ainda, Stoker gerou uma legião de fãs que, à sua própria maneira, com suas próprias penas e recursos, fortaleceram também essa ideia. E para isso não podemos esquecer de Anne Rice, que com suas crônicas vampirescas, né, suas Vampire Chronicles, produziu toda uma legião de fãs que fortaleceram a ideia do sangue como vida. Ou ainda Mark Renhagen, que com seu livro Vampire The Masquerade e todo o universo RPGístico, né, que ele produziu ali, fortaleceu também a ideia desse sangue como necessário alimento do vampiro. No entanto, não podemos acreditar única e exclusivamente no vampiro produzido literária, estética ou por recortes específicos. O vampiro é um fenômeno universal, presente em várias épocas, em várias culturas e em vários momentos da humanidade. Como fenômeno mais do que literário, estético, mas mitológico, nós podemos, por exemplo, pensar o vampiro presente na cultura Xhosa, do Lesoto. Sim, fala aqui do Relé, aquela espécie de criatura aviforme, que nem mesmo é antropomórfica, né? Que dissemina doenças, se alimenta da energia dos outros seres humanos. Se temos o Grudnik, da Bulgária, que sequer se alimenta de sangue humano, mas sim de carcaça de animais. Ou mesmo Gaki, do Japão, essa criatura fantástica que nem de sangue se alimenta, mas do pensamento de pessoas que meditam.
e sequer possui forma corpórea, uma espécie de espírito, trazido de novo à vida, não por ter sido mordido ou infectado com sangue, ou tido qualquer contato poluente com outro vampiro, ou trazido de volta à vida por Satanás, como acreditava a crença vampírica medieval de Wilhelm de Novoburgo, mas sim porque ele é uma pessoa gananciosa, e como ganancioso não pode ter descanso, ele tem que ficar se alimentando dos pensamentos meditativos de outro ente. E termino mesmo, até fora dos limites da mitologia. Pensemos, por exemplo, nas inúmeras correntes mágicas contemporâneas e pós-metafísicas, tal como Temple of Vampire, os mistérios assetianos, propugnados inicialmente pelo luso autor Luis Márquez, ou ainda os Strigoi de Father Sebastian. São crenças que colocam o vampiro como uma figura mágica, real, que se alimentaria de uma espécie de energia de outras pessoas, e assim mantendo a sua vida num sentido porventura extracorpóreo, ou mesmo para um prolongamento e uso de sua vontade mágica daquela energia. Assim, nós temos o vampiro num sentido muito mais amplo do que apenas o da literatura, dos seios culturais africanos, dos seios europeus, do Extremo Oriente ou mesmo fora de seios mitológicos. Mas, claro, podeis agora dizer, bom, gato preto, que história é essa? Está dizendo que qualquer indivíduo que se alimente de outra forma de vida ou tire algo de outra pessoa para sua própria sobrevivência é um vampiro? Daqui a pouco qualquer porcaria é vampiro. Daqui a pouco, com todo respeito, o Boitatá, o Saci Pererê e todos o negrinho do pastoreio ou mesmo criaturas vindas da mitologia polinésia, que não tem relação alguma com a alimentação de outros seres humanos, virarão vampiro, né? E pensarão ainda, talvez, os mais loucos em alienígenas daqui a pouco, né? Malditos, falam de alienígenas. Enfim, não. Nós temos que talvez pensar que haja um fio condutor, um liame que gere uma definição, porventura, frágil ao olhar mais rigoroso, mas ainda assim uma definição, que coloque essas várias criaturas sob a égide do que poderíamos chamar de vampiro. E cheguemos à conclusão que, respondendo definitivamente a sua pergunta, não, os vampiros não alimentam única e exclusivamente de sangue. Há outros vampiros, outras espécies de vampiros com outras formas até, e que se alimentam de outras coisas. E que definição é essa? Bom, essa definição obviamente não é minha, né? Eu irei ceder agora a palavra à vampiróloga Theresa Bain, muito amiga minha, diga-se de passagem, né, uma jovem entusiasta das vampirologias, que ela coloca que há algo que é central para uma definição de vampiro. Acho que o vampiro trabalha com um medo humano vacilar, com um sentido de caça, de destruição e de corrupção do bem mais precioso do homem. E assim, se pensarmos o citado Hile do Lesoto, que dissemina a peste, se alimenta do vítreo de outros homens, retirando o bem mais precioso do homem, a vida daquelas pessoas para sua manutenção. O Grobnik, que surge como uma predisposição ao fado, ou foi uma criatura estrangulada, que ao se alimentar da carcaça de animais, priva o homem de seus alimentos e vive também a espalhar doenças e o mal nas comunidades. O Gaki, que fica se purgando, predando os pensamentos meditativos das pessoas e, segundo algumas correntes nipônicas, até mesmo proibindo que as pessoas consigam chegar ao nirvana, né? Ao nirvana, ao predar os pensamentos, ao obsediá-los. Ou mesmo nas definições menos mitológicas, se pensarmos nas definições do templo do vampiro, por exemplo, onde alguém se alimenta da energia de outra pessoa para o seu próprio proveito, né? Retirando da pessoa, independente se, como depois até o Luis Márquez vai colocar nos séries setianos, com ou sem consentimento da pessoa, com, não importa. A questão é, você retira algo que é precioso de outra pessoa em benefício próprio, né? Essa
centralidade do egoísmo, o egotismo como método de sobrevivência e que alarga a sua existência em prol da destruição, da aniquilação ou do prejudicar da vida de outro ente, é a definição central de Theresa Bain. E é esta que aqui adotemos e consideramos bem razoável, pois não é uma tolice pensarmos que uma definição estética ou surgida num determinado contexto de mescla, de misturas de Bram Stoker, não diminuindo o trabalho dele, mas que apenas aquela circunstância seja o bastante para entendermos o que é o vampiro? Se assim o fosse, teríamos também que pensar isso para dragões, pensar isso também para os chamados povos mágicos, né? Chamados para Xide, na língua irlandês. Não, temos que pensar pelo contrário, de que o fenômeno mágico, o fenômeno dessas criaturas é muito mais amplo do que as circunstâncias locais, antropológicas ou etnográficas que fazem nos surgir. E por isso acho essa definição de minha amiga, da Berante, Theresa Bain, muito boa. E baseado nessa definição e no histórico de como surge essa crença do sangue, vampiro, sangue, vampiro, sangue, vampiro, essa congruência, chegamos a, repito, a conclusão de que não. Os vampiros não se alimentam exclusivamente de sangue. Há muitos vampiros, há muitas formas de alimentação de vampiros e muitos contextos de surgimento dele. Mas a sua centralidade é o caçar ou destruir o bem mais precioso do homem e assim o suscitar do medo mais basilar do homem, que é o medo da efemeridade, o medo da perda da sua existência e os pânicos que vêm na sombra da noite. E ficamos então por aqui. Espero ter respondido a todos e aguardo vez mais vossas epístolas, cartas, telegramas, sinais de fumaça e a forma que quiserem para se comunicar com o Gato Preto, o maior arqueomago que já existiu aqui no canal Sortilégio. Sister, we sure ain't got a whole lot. Baseado no mangá Vampire Hunter D, escrito por Hideyuki Kikuchi e ilustrado por Yoshitaka Amano, lançado originalmente em 1983 no Japão, o filme homônimo foi um dos primeiros anime a ser lançado fora do arquipélago japonês a obter estrondoso sucesso entre os ocidentais no ano de 1985. Com especial ênfase entre o público estadunidense. O diretor Toyo Ashida foi sagaz o suficiente para trazer a produção do longa o ilustrador original da série, Yoshitaka Amano, o que foi vital para reproduzir nas telas o misto de faroeste, Cthulhu mitos, horror, sci-fi, ocultismo e, principalmente, vampiros da história original. A trama da película, ambientada no futuro apocalíptico e pós-nuclear terrestre em 2090, principia-se quando uma donzela, Doris Lang, contrata Dee, um misterioso mercenário vampiro, meio humano, meio vampiro, para protegê-la de um vetusto e poderoso nobre vampiro, Conde Magnus Lee, que deseja transformá-la em sua mais nova noiva vampiresa. A partir daí, uma épica aventura e sombria narrativa, repleta de reviravoltas interessantes, desenvolve-se, apta a manter-nos presos até o fim do filme, que conta com uma magnífica e draculesca revelação por parte do inesquecível Dee. I never drink. Why? Those evil eyes. Is it in my mind or are they?
has struck my eye.